Sports. Portugāļu valoda. Esportes. Língua portuguesa. Basketballs. Basquetebol. Paukošana. Esgrima. Loka šaušana. Tiro com arco. Futbols. Futebol. Beisebols. Beisebol. Box. Boxe. Rocas bomba. Andebol. Galda tênis. Tênis de mesa. Tênis. Tênis. Taekwondo. Taekwondo. Voleibols. Voleibol. Svarcelšana. Alterofilismo. Cīņas sports. Luta. Vingrošana. Ginástica. Hokejs. Hóquei no gelo. Karatê. Karatê. Fórmula 1. Fórmula 1. Rugbys. Rugby. Olimpiskās spēles. Jogos Olímpicos. Golfs. Golfe. Neaizmirstiet abonēt mūsu kanālu. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal.